Isso é a galera do Motoclube Linhares chegando para animar o 6º Encontro Nacional de Motociclismo aqui no Águias do Norte. Obrigado, motociclistas. Obrigado vocês presentes por prestigiar o 6º Encontro Nacional aqui da cidade de São Mateus. Valeu, Linhares. Valeu, Espírito Santo. Valeu, Brasil. Valeu, o mundo. E nós temos um representante lá de Oklahoma aqui presente, também prestigiando esse 6º Encontro Nacional, que hoje passa a ser chamado de Encontro Internacional.